Tá. De novo contra aquele maluco bom de pistolão. E caiu com o Truezinho, RM. Bora, bora. Activision poderia mandar umas lendárias da Garena pro global, não poderiam. Tem muita lendária da China e Garena que são lindas. Lindas, lindas, lindas. Eu acho que esse true vai jogar de Fennec. Hardpoint identified. Enemy in sight. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hardpoint locked. Shark 120 FPS. Mata esse cara aí, por favor. Não deixa ele estricar, não, por favor. Ah, eu nasci morto. Ah, não tem como clicar, não. Olha isso. Caralho. Hostiles have the hard point. Hard point identified. Capture the objective. Capture the objective. Hostiles have captured the hard point. Enemy shock RC is coming. Target is shot. Heads up. Enemy UAV spotted. Hardpoint lost. Hardpoint contested. Be advised. Hostile predator missile inbound. Enemy UAV spotted. Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Era óbvio que ele tinha pegado. Cara, esse maluco é muito bom, velho. Ele é muito bom. Morri. Que? Mano, ele pegou o nuke no P2. Mano, que isso, chat? Ô, mas vou falar, velho, mas que respawn mais cu. Eu nasço do lado do cara, gente. Foi o nuke mais rápido que eu já vi na minha vida. Nunca vi um nuke tão rápido. De verdade mesmo. Cara, o nuke dele. O nuke dele foi muito rápido. Hardpoint locked down. Hardpoint lost. Hardpoint is out. Mano, de verdade, velho. Que isso? Que isso, irmão? Tu é muito bom mesmo. O cara é muito bom. Target inside.
Tomando o jogo ainda. Dá pra tentar ganhar. Mano, eu vou ver aqui o cano desse maluco aqui. Nossa, ele é muito bom, velho. Ele é muito bom mesmo. Tô achando que é pro player essa porra aí. Eu acho, não sei. Que não tem nome? Oh, mas de verdade, galera, o nuke foi, tipo, muito, muito rápido, velho. Foi muito rápido mesmo. Eu tô de cara. Ah, time, tem mó tempo ainda pra vocês fazerem ponto, pô. Então rotaciona, vai, vai próximo já, então. Ah, essa aqui a gente vai perder, pô. A gente acabou de perder o âncora de novo. Os caras ignoraram o P2, foram pro próximo. E perdemos o próximo. Então, tipo, não adiantou de nada os caras quererem rotacionar antes e a gente já perdeu o ponto. Daí fica difícil, hein? O esquema já ia ficar próximo já. O cara tá com 66 kills. O Truzinho ali tá com 38. O Tru eu sei que é pro player. Bem filha da mãe. Tira esse especialista aí, por favor, tira. Tomei de vários lados. Deve ser pro player. Será o Song? Não, não pode, tipo, acusar o cara sem saber, né? Tipo, ficar acusando o cara de hack. Não sabe. O cara é bom. Passo, Luiz, passo. Setenta e dois barra 12, irmão.